eu fiquei cismado naquele dia. Aqueles caras aqui em cima, eu acho que eles entraram aqui. Aqui por cima, entendeu? Então, pra evitar qualquer bug, qualquer coisa que eles possam fazer, eu vou tapar essa escadinha aqui. Ninguém entra mais aqui. A minha base já escapou de 2 finais de semana de raid. Eu tô achando que esses caras vão querer vir aqui, né? Só uma... uma intuição aí pra me proteger logo. Pronto. É um cômodo grande que eu vou perder, mas... paciência. Eu vou agora organizar os meus itens e vou sair em busca de alguma coisa nova aí, né? Arma. Sei lá, se eu acho ouro, pedra preciosa, prata. Eu tenho que achar alguma coisa pra... eu terminar essa base, entendeu? Eu não sei se no próximo final de semana ela vai aguentar, não. Eu fiquei cercado, mano, ali. Se eles fossem raidar, eu não tenho nem muita munição pra tretar com eles. Tá silêncio, mano. Sou cismado, viu? A galera queria que eu construísse minha base naquele prédio pontudo aqui de Novo Dmitrovsk, né? Que tem... tipo um relógio. Eu não sei, não. É o maior prédio que tem aqui na cidade. Só que ele é complicado pelo seguinte, cara. Ele... embaixo ele tem muito lugar pra onde você possa entrar, entendeu? Seriam muitas paredes e eu ia perder muito tempo puxando só paredes pra fechar as entradas de baixo. E isso é recurso, entendeu? E recurso aqui é dinheiro, porque você não encontra nada aqui nas... é, nada que eu diga é item de construção. Codlock, mano, nem pensar, entendeu? Prego raramente. Martelo, serrote também são difíceis, entendeu? Então eu tenho que ter muito cuidado quando eu... eu escolhi um lugar pra fazer a base, porque eu tenho que ser econômico, principalmente nesse servidor aqui, entendeu? E sem falar que já tem uma base lá. Nem adianta muito. Depois eu vou dar uma olhadinha pelas fábricas. Eu vou primeiro aqui na cidadezinha da frente. Ver se eu encontro alguma pedra preciosa, que lá geralmente tem, né? Os lugares que eu encontrei foram aquelas garagenzinhas pequenas nessas cidades aqui. E como a cidade é um pouco afastada, aí eu tenho muita chance de encontrar. Depois, quando eu voltar, eu passo pela fábrica. Tá um nevoeiro da desgraça aqui, mano. Opa! Atiraram aqui pertinho de mim, ó. Acabei de passar por ali. Eu tô sem colete, mano. Eu tenho que procurar colete depois. E pra uma treta dessas aqui, sem proteção nenhuma, é arriscado, entendeu? Mas... a base tá pronta, não foi raidada. Eu passei um perrengue grande com aqueles caras ontem ali, mas... tô vivo, né? Vamos arriscar um pouquinho aqui. O pior é que eu não vejo nada, não tem ninguém correndo ali por baixo. O tiro foi aqui embaixo. Mano, o cara tá aqui pertinho. Caramba, ele tá com arma boa. Escutá-lo. Opa,
aqui em cima, na direita. Ah, mano, vai te ferrar. O cara toma um monte de tiro, não cai, eu caio, mano. Sem coleta é osso, cara. É, eu vi lá no Kill Feed, porque esse servidor aqui fica o Kill Feed no Discord, ele me matou com a M4 também. Eu tava com a G36, né, que é também a 556. Eu acho que a grande diferença ali minha pra ele é que ele tava com um colete, eu tava sem. Ele me acertou pouco, entendeu? Ele deu a primeira rajada, errou. Na segunda rajadinha que ele bateu, já me derrubou. Eu tenho certeza que o colete fez a diferença ali naquela treta. Agora vamos encontrar o corpo aqui e ver o que é que sobrou, né? Por isso que tava difícil de ver, tá dentro da árvore. Ele pegou minha arma, algumas munições. Mas deixou mochila, capacete, colete, ó. Ele acertou no peito também, ó. A jaqueta arruinou. Deixou a 12 só e levou a 556. É, eu perdi algumas munições de 5.56, acho que eu tava com uns 3 pentes de 30 e o de 60 que tava na arma, né? Mas ainda bem que o outro pente de 60 eu deixei guardado lá. É, não adianta chorar o leite derramado não, arrisquei, né? Eu arrisquei. Mais do que nunca eu tenho que ir em busca de um colete bom. Eu tô aqui na base de Kamensky, agora eu vou tentar pegar uma arma boa, um colete bom, pra ficar mais ou menos protegido quando eu tiver uma treta, né? Eu tô aqui com a AEK-973, ela usa a mesma munição da AKM, essa aqui foi que eu peguei no corpo do cara. Vamos devagar, né? Ó, um L-115, ó. Já uma sniper boa. Agora tá sem nada. Tinha ali um pente de AKM, mas vamos lutear aqui com calma, depois eu pego ele. Olha, mano, uma carga explosiva, isso vale grana pra cacete, mano. Eu já achei uma barra de ouro com essa... Caramba! Isso aqui vale dinheiro demais, mano. Juntando com a barra de ouro vai ser grana pra cacete. Agora eu termino a base. A galera pode estar pensando, ah, mano, tu vai vender a carga explosiva, não vai raidar ninguém não. Mano, eu nem terminei minha base ainda. Como é que eu vou tentar raidar se eu não, nem concluí a minha ainda? A minha só tem 2 portões. Praticamente, né? Eu tenho que deixar lá o mais seguro possível pra aí sim poder ir atrás de loot pra raidar. E essa temporada tá sendo rápida, entendeu? Mais uma aí da minha agora. Com essa barra de ouro. Com essa barra de ouro e essa carga explosiva aqui já vai dar pra eu finalizar, entendeu? Agora tudo isso se eu conseguir chegar lá na Black e voltar, entendeu? Ah, mano, lá vem zumbi. Despistar eles e vambora.
Não, despistei eles lá em cima e volto pra cá pra lutear, entendeu? Caramba, mano, já andei pra cacete, subindo, tá atrás de mim. Olha só. Ele vinha bem longe de mim, eu dei uma encoxadinha ali na árvore. Ele já me acertou, vou ter que matar essa desgraça, mano. Duas cotas, cara. Nossa, olha o tamanho da base ali. Hoje é dia de raid, mano. Sexta-feira foi dia de raid. Ah, não consegui entrar no sábado. O servidor ficou fora do ar o dia todo. Mas não mexeram na minha base, graças a Deus. Eu consegui pegar uma carga de explosivos e uma barra de ouro. Tô levando pra vender agora na Black. Ó, uma base raidada aqui, ó. Será que ela foi raidada mesmo ou é... tá assim de propósito? Tá flutuando, tá esquisito, hein? Acho que eu quero construir ela assim mesmo. Bom, vamos pra Black, é o melhor que eu faço. Espero fazer muita grana, mano, com essa barra de ouro e com... a carga explosiva. Poderia até usar pra raidar? Poderia, mano. Mas como eu disse a vocês, já não terminei a minha ainda. E não é só uma carga explosiva dessa que dá pra abrir uma porta. São duas, entendeu? No mínimo. Cara, já olhei bem aqui. Não tem ninguém. Eu vou subir. Vou ter que pegar esse campo aberto. Porque se eu for dar a volta, vai demorar demais, entendeu? É... essa Black, se eu não vier lá pro Severo... essa parte da subida daqui é muito complicada, mano. E eu não posso perder o que eu tenho aqui, não. Um player. Caramba, mano. Foi muita sorte. Primeira sorte, ele não ter me visto. E segundo, se eu tivesse vindo pra cá um pouquinho mais rápido, eu teria dado de cara com esse maluco aí. Ele deve estar indo pra safe agora, né? Ó, tô falando, cada vez que eu venho aqui, a chance de eu me lascar é maior ainda, entendeu? Então eu não sei se na próxima vez que eu venho aqui vai estar tranquilo, não. Já que esse cara desceu de boa aí, ninguém atirou, lá deve estar vazio, entendeu? Porta aberta. Não tem ninguém, não. Vamos ser rápido. Caramba, mano. Ouro 75 mil. E a explosiva 45 mil, mano. A carga explosiva 120 mil. Vambora. Vamos pra safe. Caramba. Olha só. Os males que vêm pro bem. Se o cara não tem me matado lá, eu não teria ido lutear pra encontrar aquela barra de ouro, entendeu? Não teria achado. Porque eu mudei totalmente meu plano devido àquela... aquela treta lá com aquele cara. Nem também teria ido na base militar pegar a arma, entendeu? Então deu tudo certo, mano. No fim deu tudo certo. Vamos marcar aqui a safe agora. Chegar lá e... vou comprar logo uns 4 a 5 codilocks e terminar de fechar tudo. É, terminei aqui na safe. Eu comprei... vou mostrar aqui pra vocês, ó. Comprei 5 codlocks. Comprei bastante prego. Comprei barraca. Comprei gun hack. E agora é chegar sã e salvo lá pra construir.
Nem precisei comprar colete, eu comprei só um Night Vision com capacete, porque. E a mochilão de 120, né? Eu achei um colete lá na base. Na base militar perto de Krasno. Eu já achei um colete e já guardei outro lá, entendeu? Tinham dois coletes, eu usei um. Como lá é 900 metros só da minha base, eu peguei os itens lá e já voltei e deixei, entendeu? De volta. Encontrei dois coletes. Esse aqui que eu tô usando e o que eu guardei lá. Encontrei munição. E uma AEK. Outra AEK, entendeu? Então agora tá de boa. Agora vamos embora. Tô só conferindo aqui se tem munição para aquela arma que eu tô com ela lá, mas depois eu vejo isso. Embora e vamos tentar terminar de construir aquela base para ficar tranquilo. E depois que eu terminar de construir, aí eu vou dar uma volta pelo mapa pra dar uma vasculhada e dar mais uma busca por joias, né? A joia e o ouro vale muito aqui, mano. E hoje é dia de raid, tá, galera? São dias de raid, sexta e domingo. Hoje é o domingo, a sexta-feira a base passou batida. Como eu falei para vocês, mas hoje ainda tá na ameaça de alguém vir aqui, entendeu? Tá intacta, graças a Deus. Agora vamos reforçá-la, de verdade. Infelizmente, um portão que eu construí ficou errado. Vou ter que chamar o ADM pra tirar. Bug não. Tem que vir um pouquinho pra esquerda, cara. Senão. Aí tá bom, né? Agora eu tenho que fechar aqui. Dá um jeito de fechar aqui porque. Tem uma porta lá, mas não tem como eu colocar uma porta aqui, senão a madeira vai ficar saindo do prédio, entendeu? Eu vou ter que pensar aqui de uma forma que eu feche isso aqui e não deixa a base feia, entendeu? Cara, a mochila de 120 ajudou demais, porque eu trago agora os planks necessários só de uma vez, não preciso ficar dando viagem. Ó. Não tá atingindo a zumbi, mano. Caramba, mano. Nossa, não tá dando dano nela. Caramba, rapaz. Isso é o servidor, cara. Eu passei ali uns 5 minutos tentando abrir uma porta. Servidor. Rapaz, ele tinha parado com essas frescuras e agora voltou de novo. O famoso desync. Vamos ver se eu vou conseguir cortar aqui a. Na árvore, pelo menos. Isso é ruim na hora de uma trocação de tiros, mano. Agora veio. Agora foi. Eu vou perder uma parte do quarto, mas vai ser a única forma de deixar. Ele fechado sem a base ficar feia, né? Sem ficar chamando atenção. Porque se eu colocasse uma porta aqui, a metade da parede ia ficar pro lado de fora da rua, entendeu? E eu não quero fazer isso, não. Que então eu vou perder essa partezinha aqui que eu tô dentro, ó. Não é que eu vou perder, entendeu? Ele só vai ficar com a porta.
Aqui não, aqui onde eu tô, vai ficar duas portas protegendo, entendeu? Mas lá não, só a porta do quarto. Aí você tem acesso ali, aquele espaçozinho que ficou ali, mas tá bom. Depois que ela tiver toda pronta, é que eu vou saber onde é que eu vou colocar tal coisa, entendeu? Pra confundir a galera que vem raidar. Se ele quiser abrir isso aqui tudinho, eu já tô com 9 cadeados, então ele vai ter que gastar 18 explosivos. Explosivo aqui não é uma coisa fácil não, entendeu? E eu ainda acho que eu vou colocar mais. Depois que eu terminar aqui, eu vou sair pra fazer um percurso pelo mapa. Pra dar uma explorada no mapa e ver se eu trago algum item legal. E se eu conseguir grana, eu vou trazer mais Codilock, entendeu? Vou fechar isso aqui mais ainda. Agora vai demorar ter o wipe, eu vou curtir bastante essa base aqui. Foi uma das mais rápidas que eu já fiz. A última parede, garotos. Agora cair em campo. Eu tô pensando em descer pela costa, tipo pra em direção a Solnit, subir pra Cherno, Balota, entendeu? A não ser que eu consiga muita coisa boa lá, aí eu já evito avançar mais no mapa, entendeu? Dependendo da carga valiosa que eu tiver carregando, eu volto e vou pra Black. Cara, ficou reforçado, hein? 9 Codilocks, mano. Prontinho. O último portão. Vamos guardar os itens agora. E vamos subir. Subir o mapa, né, garotos? Ou descer o mapa, né? Vou pro sul. Cara, tá com a dificuldade de abrir porta. Pelo amor de Deus. Abrir porta, às vezes, de trocar o item. Eu tô com a arma na mão. Quero pegar uma faca. Demora um tempão pra mudar. E eu tô achando que é porque o servidor tá lotado, né, mano? Quando ele passa de 80 pessoas, ele fica assim. É uma pena, cara. É uma pena gigante. Quer dizer, eu acho que é quando ele tá lotado, entendeu? Já ia esquecendo de deixar um item muito importante aqui. A mochila. Eu vou trocar a mochila. Não vou com essa mochila de 120, não. Porque ela é muito útil aqui, entendeu? Então eu vou com a mochila menor. E deixa essa aqui guardada. Ainda tem muita coisa para construir aqui. Já tô chegando em Solnit, mano. Não escutei um tiro. O servidor tá com 86 pessoas. 86 pessoas. Não escutei um tiro sequer agora, né? Eu escutei antes. Quando eu tava na Black, eu escutei tiro. Quando eu fui pra Safe, eu escutei bastante lá em Gorka. Só que eu passei em Gorka há pouco tempo, não tinha nada. Então eu vou subir aqui e vou pro meu destino, né? As fábricas de Cherno, o porto. E ver o que é que eu consigo. Eletro não, porque Eletro é lugar que player spawna, né? E lá sempre tem cara camperando. Vou descer aqui pro Solnit e dar uma olhadinha na fábrica. Um player, mano. Uma
apeladinho, mano. Pouca munição aqui, ficar gastando munição com peladinho, acho que não rola, não. Não, vale a pena não, mano. Deixa ele ir embora. Eita, oh, mano, outro. Deus, caramba. Outro peladinho. Cara, se fosse um cara armado eu teria morrido. O sol não deixou eu ver o cara. Quando eu vim vê-lo, já tava em cima. Se ele tivesse armado, já era pra mim. Que sol exagerado, caraca. Olha só. Bom, vamos seguir nosso destino, né, mano? É, tomara que aqui em Cherno consiga alguma coisa de futuro, né? Porque daqui eu vou pra Balota, se eu não conseguir nada que preste aqui, eu vou pra Balota. Nos containers não tinha nada, mano. Quer dizer, tinha uma G36, olha, mano. Citrine, sei lá o que é isso. Eu sei que é uma pedra valiosa. Então, nos containers só encontrei uma G36 com algumas munições, né? Inclusive munição 556. Caramba, bicho, eu encontrei uma pedra preciosa aqui, ó. Essa pedra aqui deve valer uns 20 mil. Caraca, prata, mano. O negócio tá bom aqui, tá? Encontrei duas joias, essa tal de citrine e uma barra de prata e uma pepita de prata, mano. O negócio tá bom, hein? Eu tô achando que daqui eu já vou subir pra safe, mano, lá pra Black. Olha só. Eu também encontrei um livro, A Arte da Guerra. Eu acho que esse livro é caro, entendeu? Porque senão ele não estaria dropado ali. Olha só. Se aqui tiver uns 100 mil, já tá bom, entendeu? Já dá pra comprar mais 2 Codelocks, aí sim, comprar uma arma boa. Eu tô precisando de uma arma boa, tá? Uma sniper boa, que eu tô só com... Eu tenho aquela L115, mas ela é 308. Eu quero pegar uma arma mais potente, uma 338. O que é que eu vou fazer? Eu vou pra Black. Vender esses bagulho aqui. Se tudo der certo, eu vou pra safe, deposito a grana. E vou lutear lá no aeroporto. Nos lugares que tem loot, entendeu? Aeroporto, Tease, se der... Por quê? Hoje é domingo, né? Foi o último dia de raid. A minha base, eu saí de lá, faltava uma hora, 2 horas pra acabar o horário de raid. Não foi raidada, o que que acontece? Eu tenho essa semana todinha pra fazer isso, entendeu? Porque eu tenho certeza que ninguém vai mexer nela. Não tem como o cara raidar durante a semana. Então vai ser isso. Eu vou lá, vendo tudo, deposito dinheiro na safe, e daí em diante eu vou lutear mais ainda pra juntar... Ó, só prego. Pra juntar mais dinheiro ainda, mais grana ainda, pra ir reforçar a base antes da sexta-feira. Aí vai dar certo. Foi muito boa essa descida aqui pra Cherno, porque uma barra de ouro era 75 mil. Vamos que a de prata seja 35 mil, a metade, praticamente. 35 mil. É, a pedra, a pepita de ouro eu sei que é 10 mil, já dá 45. E as duas pedras, digamos que elas sejam 20 cada uma, já vai dar... Já vai dar 80, entendeu? Então vai dar uma grana boa, mano. Eu deposito e vou lutear mais. Vai ser isso que eu vou fazer.